Estamos de volta com o nosso Caixa de Música. Que programa especial esse de hoje, hein? No bloco anterior, tive um bate-papo super especial com o Sérgio Lopes. A gente contou um pouquinho das maravilhas que Deus tem feito ao longo da sua trajetória, com muita música, obviamente, e vai ter música já já. Mas antes, quero agradecer você que ficou comigo até esse momento. Já me despeço, porque agora a gente recebe Sérgio Lopes mais uma vez. Só que agora, no palco do Caixa de Música. Essa música é uma declaração de amor para Jesus. Acredito que ele já mostrou o quanto ele nos ama. E essa foi minha forma de dizer para ele que esse amor é correspondido, que eu amo também. E espero que seja uma declaração de amor minha e uma declaração de amor sua também para Jesus. Eu me perdi, num grande abismo tropecei, e por uma estrada desconhecida me arrastei, me angustiava, não tinha nada, a vida mais sem vida eu vivi, a minha voz não tinha quem chamar, minhas mãos vazias nada tinham pra mostrar, era o retrato do meu cansaço. Quantas noites frias eu vivi, quase sem vida, sem esperança, gritei teu nome, Jesus. Deste forças, me levantaste, e hoje confesso, te amo, Jesus. Te amo, cada dia que eu vivo mais, te amo. Incluíste minha vida nos teus planos, e hoje vivo pra falar do teu amor. Agora minhas mãos mostram ao mundo tua estrada, minha voz semeará tua palavra, mostrar quanto eu te amo, Jesus. Te amo, cada dia que eu vivo mais te amo. Incluíste minha vida nos teus planos, hoje vivo pra falar do teu amor. Agora minhas mãos mostram ao mundo tua estrada, minha voz semeará tua palavra, pra mostrar quanto eu te amo, Jesus. Diferente dos deuses que foram inventados pelas mitologias, os deuses que foram inventados pelos homens, o nosso Deus é um Deus de verdade, um Deus que se fez carne, que se transformou em carne, que desceu até nós, mostrou que ele era, tocou os homens, foi tocado pelos homens. E quando ele vai naquela cruz e morre para salvar a minha vida, para salvar a sua vida, ele mostra que além de Deus, além de Senhor, ele também é, para aqueles que são seus discípulos, um verdadeiro amigo. O amigo que eu encontrei me surpreendeu, quando todos me deixaram, ele me
acolheu e sarou minhas feridas, das algemas me livrou. Lhe falei do meu dilema e ele me escutou. Lhe falei do meu passado e me perdoou. Isso teve um alto preço que ele já pagou. Me mostrou as mãos feridas por amor de muitas vidas, e uma dessas muitas vidas era eu. Quem nesse mundo amor tão grande pode ter, de entregar a própria vida sem temer? Quem já sentiu a dor de ser cravado em uma cruz, pagando pelos erros que não cometeu? E olhar nos olhos de quem tanto mal lhe fez, e sem ressentimento oferecer perdão? Quem pode ser melhor amigo que um senhor, que pelo servo à própria vida renunciou? Quem pode ser melhor amigo que um senhor, que pelo servo à própria vida renunciou? Meu amigo. É o Deus Israel. É o Deus do Brasil. É o Deus de todos os países onde o seu nome é aclamado. Um dia estivemos em cativeiro, presos pelo pecado, presos pelos nossos erros, numa verdadeira Babilônia espiritual. Mas a mão dele nos alcançou. Quando em cativeiro te levaram de Sião, e os teus sacerdotes prantearam de aflição, foi como morrer de vergonha e dor. Caminhava triste o povo forte do Senhor a Jerusalém, porque deixaste de adorar o Deus vivo que em tantas batalhas te ajudou. Chora Israel num lamento só. Talvez Deus se lembre do bichinho de Jacó. Chora Israel, Babilônia não é teu lugar. Clama ao teu Deus, ele te ouvirá. Do inimigo te libertará. Chora Israel, Babilônia não é teu lugar. Clama ao teu Deus, ele te ouvirá. Do inimigo te libertará. Rodrigo Amorim. Vou cantar um trecho em hebraico.
Yerushalayim Adua Lo Eratz Tate Elohim Sheazan Lecha Tamid Brechavot Rabim Krai Israel Beetzev Yachid Ulai Hu Elohim Skar Et Bnei Yaakov Krai Israel Bavel Gulo Gulo Mekum Ha Krai Elohim Chaim Yoshiecha Shor Israel Babilônia não é teu lugar Clama ao teu Deus Ele te ouvirá Do inimigo te libertará. No caminho do Calvário, Jesus carregava a cruz que era minha, não era dele. O pecado que ele carregava não era dele, era meu. A cruz era muito pesada. E Jesus não estava mais suportando carregar. Ele ali estava como um homem, em carne. E alguém foi puxado, foi arrancado da rua, para ajudar Jesus a carregar aquela cruz. E alguns dias depois, com toda certeza, esse homem chamado Simão, de Sirene, por isso conhecido como Simão Sireneu, alguns dias depois ele entendeu a importância de ter carregado junto com Jesus aquela cruz. Faz de conta que sou eu, Simão Sireneu, cantando essa música. Na via dolorosa, levaste a minha cruz, o pranto que choraste, em lágrimas de luz. Molharam o caminho por onde eu passei, eu também chorei. Teus olhos procuravam alguém a quem pedir o mínimo de compaixão, o peso dividir. Eu fui o escolhido, a cruz também levei, contigo eu levei. Aquele que quiser ser um discípulo, que tome a cada dia o seu madeiro e siga com o Mestre no caminho, vai seguir o Rei. Teus olhos procuravam alguém a quem pedir o mínimo de compaixão, o peso dividir. Eu fui o escolhido, a cruz também levei, contigo eu levei. Aquele que quiser ser um discípulo, que tome a cada dia o seu madeiro e siga com o Mestre no caminho, vai seguir o Rei. Conduzido foi Jesus, suportando aquela cruz,
que era minha e eu não pude levantar. Meu pecado perdoou, meu passado carregou, pela cruz liberto hoje eu estou. Aquele que quiser ser um discípulo, que tome a cada dia o seu madeiro e siga com o Mestre no caminho, vai seguir o Rei. Quando a gente não esquece o que passou e não sente força pra recomeçar e reclama com o próprio coração, nem dá tempo dele se recuperar. Bate um desespero como a agonia de uma coisa que se acaba de perder. E perdemos quase sempre as esperanças de voltar a ter vontade de viver. Mas existe alguém guardando tua vida, preparando um novo plano pra você, que também se preocupa com teu coração, que faz tudo para não te ver sofrer. Tente lembrar, se alguma vez Jesus te abandonou, tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Tente lembrar, se alguma vez Jesus te abandonou, tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Bate um desespero como a agonia de uma coisa que se acaba de perder. E perdemos quase sempre as esperanças de voltar a ter vontade de viver. Mas existe alguém guardando tua vida, preparando um novo plano pra você, que também se preocupa com teu coração, que faz tudo para não te ver sofrer. Tente lembrar, se alguma vez Jesus te abandonou, tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Tente lembrar, se alguma vez Jesus te abandonou, tente lembrar quantas vezes Ele já te levantou. Thank you.
Que Deus nos abençoe.